Um dos setores que mais cresce e gera empregos em Sinop é o da construção civil. Nossa equipe preparou uma reportagem que mostra como esse setor está aquecido aqui no município. Não é preciso andar muito para encontrar construções como essa. É que esse setor não para de crescer. O André é engenheiro civil e encontrou nesse mercado uma oportunidade de estabelecer o seu negócio aqui em Sinop. Eu já estou há 17 anos aqui e nos últimos 5, 6 anos a gente tem um boom imobiliário muito grande, né? Então teve uma procura muito grande por construtoras, né, virem fazer prédios aqui na cidade. Hoje, basicamente, a gente está focado só em prédios, tá? Porque vimos uma tendência mesmo disso e hoje a nossa empresa até parou a parte de construção de casas e está focando realmente em prédios, porque é o que o cliente está demandando hoje. O Jean é um dos responsáveis pela contratação de profissionais que atuam nas obras da empresa. Ele tem percebido um aumento no número de obras e de novas empresas no município. 2 anos para cá, eu praticamente dobrei a quantidade hoje de obras que a gente vem fazendo a gestão, né? A gente trabalha só com a gestão, mas teve um aumento bem significativo para nós, tá? Isso está trazendo muitas empresas novas de fora que estão vindo para cá e está bem aquecido a questão de profissionais. Segundo dados do Sindicato da Indústria e da Construção Civil de Mato Grosso, Sinop possui 458 indústrias voltadas para a construção civil. Emprega mais de 2.300 pessoas, colocando o município na quarta posição entre as cidades com maior número de estabelecimentos no setor. Sinop realmente é diferencial. Nós temos aqui hoje mais de 480 empresas da indústria da construção civil atuando plenamente. Aqui é um grande gerador de empregos, uma cidade que está crescendo acima da média nacional, inclusive acima da média de Mato Grosso. Esse crescimento também faz aumentar a procura por vagas de empregos. Só que mesmo com espaço no mercado, muitos acabam não sendo contratados, porque falta qualificação. A gente hoje precisaria de pelo menos uns 55, 60 funcionários para estar num ritmo legal. Aí todo mundo, a gente acaba atrasando obra porque não tem funcionário, o próprio empreiteiro não consegue achar o funcionário para colocar aqui. Mas você tem que ir levando aos poucos e no final dá certo, sim. Tem muitos que às vezes não serve muito, às vezes não tem muita experiência, está querendo aprender. Tem muita gente, tem pouca vontade. Muita vontade de trabalhar e pouca vontade de aprender. Aí essa questão que muitas vezes dificulta para nós. Porque às vezes você quer pôr o cara para cima e ele não tem vontade. Algumas empresas até oferecem treinamentos para os novos profissionais, mas para garantir a vaga, o ideal é que o funcionário já entre preparado. Para isso, também tem oportunidades. A Federação das Indústrias, nós temos aí o SESI, o SENAI, onde temos diversos treinamentos sobre a mão de obra em si e também treinamentos da saúde, segurança, medicina do trabalho. Todo o apoio necessário à construção civil nós temos. Para todo mundo que vai entrar, a gente dá treinamento daquele serviço que vai ser executado, né, de como é que a gente exige que a pessoa entregue aquele trabalho que ela foi contratada. Não é um treinamento para capacitação mesmo, mas é só para identificar alguns elementos que a gente considera importante e às vezes é diferente em outras empresas, a gente passa como é que tem que ser feito aqui. Diante desse cenário que só cresce, não faltam opções de negócios. A gente tem outros empreendedores fazendo salas comerciais, tem empresas fazendo misto, estúdios também, que é uma tendência que tá vindo bem forte, né? Residenciais de 2, 3 dormitórios, residenciais de luxo, residenciais de médio padrão, tá? Então, residenciais pré-Airbnb, bem completo hoje o nosso leque aqui na cidade.